Gente, olha só as Phalaenopsis que eu fiz replante em maio. Olha só as raízes, que coisa mais linda. As últimas folhas, é normal às vezes ficar assim, murcha. Mas daí vem folha nova e as folhas novas vêm bonitas, ó, tá? Olha aí. Essa aqui também tá se recuperando, replantei faz poucos dias essa. Aquela lá também, ó. Olha lá aquela, ó a raiz. E já tá vindo até haste floral. Então, olha só, que lindas Phalaenopsis de replante novo. Tô, ó, umas 4 já com haste floral. Até, gente.